meio copo de mel, um copo de leite, uma lata de leite condensado, um copo de chocolate em pó, uma pitada de canela e bata por 2 minutos. 3 copos de farinha de trigo, uma tampinha de pó royal e bata por mais 1 minutinho. Coloque em uma forma untada e enfarinhada e leve para assar por mais ou menos 40 minutos. Depois de pronto, abra o seu bolo e recheie com bastante doce de leite. Para cobrir o bolo, faça um brigadeiro com 3 colheres de sopa de cacau em pó, uma colher de margarina e uma caixa de leite condensado. Coloque o brigadeiro por cima do bolo. Tá prontinho, gente. Olha que delícia, fica super recheado, uma delícia.